O câncer coloretal é o segundo mais frequente entre homens e mulheres no Brasil. São, em média, 114 novos casos por dia de câncer do intestino grosso. A doutora Vanessa é especialista no assunto. Ela diz que esse tipo de câncer é mais incidente em pessoas de meia idade. Daí a importância de se fazer um exame de imagem como prevenção, chamado de colonoscopia. O que é a colonoscopia? A colonoscopia é um exame como uma endoscopia, só que ela é realizada pelo ânus. Nós vamos olhar a parte final do intestino. Alguns indícios da doença são mudança no hábito de defecar, sangramento nas fezes, cólica e diarreia frequentes, dificuldade na defecação, perda de peso e anemia. As chances de cura. Quando o câncer é detectado no começo, são altíssimas. O Dr. Marcelo Dotti é marido da doutora Vanessa e há 10 anos ele teve o câncer de intestino grosso. Doutor, como você descobriu que tinha esse câncer? Anhelo, é, na verdade, é, eu estava numa idade que não era até da prevenção é, e eu tive um sangramento. E como a maioria das pessoas pensa, ah, não é nada, não é nada, né? Mas, como a gente é da área do aparelho digestivo, a minha esposa falou: não, vamos fazer uma colonoscopia, que é o meio de fazer a prevenção. E Então, na época, eu disse: não, então vamos fazer. A gente voltou de viagem, porque a gente estava em viagem, e, para surpresa, na, na hora do exame, a gente fez e realmente tinha um pólipo com câncer, graças a Deus, numa fase inicial, e que permitiu já no tratamento, na, no exame, já fazer não só o diagnóstico, como a cura, porque foi retirado já o câncer na época e hoje eu estou aí. Alguns hábitos diários ajudam a evitar o câncer do intestino grosso. Alimentar-se bem, praticar atividade física, evitar tabagismo, consumo exagerado de bebida alcoólica, procurar sempre ingerir fibras, legumes, verduras, vegetais.